Quero saudar todos vocês que nos acompanham no programa Ponto de Encontro da TV Canção Nova Rio Grande do Sul. Aqui nos encontramos para a edição de hoje do nosso programa. Nosso programa semanalmente traz as notícias, as informações e os principais acontecimentos da nossa Diocese de Caxias do Sul. A vida diocesana de Caxias do Sul passa pelo programa Ponto de Encontro da TV Canção Nova Rio Grande do Sul. Hoje estaremos dando destaque a dois grandes assuntos. Um deles, a catequese na nossa diocese. A pandemia afetou também todo o trabalho de catequese nas comunidades, nas paróquias da Diocese de Caxias do Sul. Porém, mesmo com o efeito da própria pandemia, do isolamento, muitas comunidades, muitas paróquias tiveram o envolvimento das catequistas no trabalho virtual. O coordenador diocesano de pastoral, o padre Paulo César Nodari, vai estar nos contando trabalhos bonitos que aconteceram na Diocese de Caxias do Sul, na área da formação da catequese, mesmo no período da própria pandemia. Segundo ele, muitas catequistas se superaram, estiveram presentes e acompanharam as famílias e também as crianças e os adolescentes. E um outro assunto, o dia 12 de outubro, dia da padroeira do Brasil, na Diocese de Caxias do Sul, há quase 40 anos, sempre era marcado pelo encontro diocesano de zeladoras e zeladores e capelinhas. No entanto, neste ano, não haverá o encontro presencial, haverá um momento virtual, ou seja, a celebração de uma missa às 19h30 do dia 12 de outubro, diretamente da capela do Seminário Diocesano Nossa Senhora Aparecida em Caxias do Sul. O bispo diocesano Dom José Gislon e toda a equipe de formadores da Diocese de Caxias do Sul estarão unidos então nesse momento. E o convite é para que as zeladoras e zeladores e capelinhas da nossa diocese acompanhem esta Santa Missa pelas redes sociais da diocese, no Facebook da Diocese de Caxias do Sul, no canal do YouTube e ainda no Instagram, três plataformas que estarão transmitindo ao vivo a missa do dia 12 de outubro, direto do Seminário Diocesano Nossa Senhora Aparecida. O padre Gustavo Predebon, que faz parte da equipe de formação da Diocese de Caxias do Sul, vai estar fazendo o convite para esse momento a todas as zeladoras e zeladores e capelinhas e também falará da importância do trabalho que as zeladoras e os zeladores têm no fomento, na sustentação das obras vocacionais da nossa Diocese de Caxias do Sul. Estes são os assuntos que nós vamos tratar a partir de agora na edição de hoje do programa Ponto de Encontro, que semanalmente está com você. É o espaço do nosso bispo diocesano, dos sacerdotes, das lideranças e dos leigos da Diocese de Caxias do Sul. A pandemia afetou bastante também todo o cronograma da catequese na nossa Diocese de Caxias do Sul. Mas mesmo assim, a catequese não deixou de acontecer. A afirmação é do coordenador diocesano de pastoral, padre Paulo César Nodari. De acordo com ele, muitas catequistas se superaram e acompanharam as crianças e também os adolescentes nesse trabalho de formação. De acordo com o padre Paulo, sempre num momento de muita dificuldade, de pandemia, como nós estamos vivendo, Deus não se faz ausente, Deus se faz presente na vida das pessoas. O padre Paulo conta que no mês de julho, a coordenação diocesana de pastoral visitou praticamente todas as paróquias da Diocese de Caxias do Sul, são mais de 70 paróquias, e todas as regiões pastorais. E pôde constatar nesta visita exemplos bonitos de como as comunidades, as paróquias também têm atuado e trabalhado no momento da pandemia. O padre Paulo César Nodari nos explica sobre a questão da catequese na Diocese de Caxias do Sul. Bem, nas nossas paróquias, nós tivemos
uma catequese diferente dos outros anos, especialmente lembrando as atividades virtuais. É claro que nós não gostaríamos que fosse assim. Aliás, quem de nós gostaria que este ano de 2020 fosse como foi? Mas também devemos lembrar que nessas horas difíceis e nessas horas controversas, digamos assim, nós temos toda a confiança de que a presença de Deus se faz entre nós. Deus está conosco. É muito importante lembrar também que o nosso Papa Francisco sempre nos lembra, neste mundo urbano, nesta cultura urbana, neste século XXI, com tantas alegrias, com tantas facilidades, mas ao mesmo tempo com tantos questionamentos e dificuldades, Deus não se faz ausente. Pelo contrário, está presente e está conosco. E a catequese também foi um momento assim, muito especial. No mês de julho, a nossa equipe de coordenação pastoral fizemos uma visita a toda a nossa diocese, às nossas regiões pastorais e às nossas paróquias. Conversamos com os padres, conversamos com a coordenação de cada paróquia e vimos em algumas paróquias um pouco mais, outras paróquias um pouco menos, mas vimos, de modo geral, muitas atividades importantes. E um trabalho muito interessante, muito bonito, muito forte das nossas catequistas. Então eu queria também dizer da alegria de termos tantas pessoas, tantos leigos e leigas, catequistas que trabalharam tanto e assumiram e assumem um trabalho de acompanhamento com as famílias, com as crianças e adolescentes na catequese. Porque, afinal de contas, a catequese busca levar as crianças e adolescentes a serem discípulas e missionárias de Jesus, como nos lembra tão bem o documento de Aparecida. Portanto, eu gostaria de dizer com muita alegria, depois da constatação nas paróquias, do muito trabalho, da realização de muitos encontros virtuais e também de muita atividade de acompanhamento às famílias da catequese. Bom, na verdade, as próprias catequistas acabaram se reinventando também nesse período e promoveram o ensinamento, levaram a formação para os adolescentes, ou seja, a catequese não ficou desguarnecida no período. Não, a catequese não ficou desguarnecida. Agora, é importante lembrar, cada padre também, cada catequista, cada equipe de catequese teve também a sua criatividade e a sua dinâmica. De modo geral, houve um trabalho muito intenso por parte de todas as catequistas e também por parte dos padres. Por isso, a catequese não ficou desguarnecida. E, sobretudo, nós ouvimos muitos testemunhos de que muitas famílias levaram adiante, acompanharam as crianças e também fizeram os encontros de catequese. E as catequistas, de modo assim bastante interessante, como já a velha dialética lá do Platão, desculpem a expressão aqui, da dialética platônica, que, por meio das perguntas e respostas, os diálogos, chegava-se ao conhecimento. Portanto, também por meio das perguntas, respostas, e depois das próprias perguntas das catequistas às crianças, com o auxílio dos pais, as crianças devolveram, entregaram às catequistas as respostas e fizeram as crianças, portanto, pensarem, conhecerem mais Jesus, conhecerem mais a Bíblia, estarem mais em oração com a família. Portanto, com toda certeza, nós não estivemos distantes das famílias, a Igreja esteve presente, por meio das catequistas especialmente, e Deus não esteve distante das famílias, muito pelo contrário, mais próximo do que nunca. É claro que o trabalho da catequese na diocese, em qualquer diocese, ele se completa com a família, com os pais. As catequistas são agentes, ou os catequistas são agentes fomentadores, mas o trabalho completo também tem que ser abraçado pela família? Sem dúvida. Não há dúvidas que hoje, é uma opinião pessoal minha agora, Leandro e quem nos escuta e nos vê. Não há dúvidas de que para termos pessoas, digamos assim, mais responsáveis, pessoas mais seguidoras do caminho de Jesus, não há dúvidas de que o trabalho da Igreja, com as famílias, com as comunidades, com as demais instituições, tudo deve estar, digamos assim, em sintonia, em harmonia.
mesmo superando os desafios e os conflitos que eventualmente houver. Portanto, o trabalho da igreja com a família, no caso específico da catequese, é extremamente importante. E nós sabemos também que a educação, as escolas, também precisam muito da atividade, da responsabilidade e do acompanhamento dos pais, mesmo diante das crises e das dificuldades familiares. Mas nós sabemos que, para as crianças e adolescentes, a presença da família é muito importante e ajuda muito para que a criança possa ir decidindo e também seguindo o caminho de Jesus. Agora, de outra parte, eu diria assim também. Agora, com essa situação, mais uma vez ficou evidente. Nós sempre lemos a história da catequese e da aprendizagem, lembrando que os pais auxiliam e educam os filhos. Mas também nós temos que ver o outro lado. Em muitas situações, e não são poucas, as crianças e adolescentes, elas são aquelas que evangelizam, elas são aquelas que puxam os seus pais e familiares para a participação na vida comunitária e na vida da igreja. Portanto, diante desta pandemia, diante dessas situações difíceis, nós também precisamos ir percebendo, além das dificuldades e dos problemas, e nós sabemos que no Brasil e no mundo nós sofremos muito, mas nós devemos também ir percebendo, abrindo os olhos, discernindo para tantas possibilidades e tantas realizações e frutos advindos deste momento difícil. Que bom, Padre Paulo César Nodari, que a nossa catequese na Diocese de Caxias do Sul também não ficou totalmente paralisada, ela trabalhou bastante pelos meios virtuais, esteve presente junto às famílias. E a Diocese de Caxias do Sul publicou uma orientação do Bispo Diocesano. Teremos 5 encontros presenciais de catequese para que depois as crianças, os jovens também possam receber o sacramento da primeira Eucaristia. Esse sacramento deverá ser ministrado a partir de meados do mês de novembro e deverá entrar em parte do ano de 2021. E a nossa Diocese de Caxias do Sul também trabalhando a questão da formação na vida das pessoas. Nós vamos agora para o nosso intervalo aqui no programa Ponto de Encontro. Em seguida, eu retornarei com vocês em 1 minuto para destacar a programação especial. Não será como poderia ser, mas não deixará de acontecer o Encontro Diocesano das Zeladoras e Capelinhas na Diocese de Caxias do Sul. Neste ano seria o 40º. Há 40 anos, as Zeladoras e Capelinhas se reuniriam no Seminário Diocesano Nossa Senhora Aparecida em Caxias do Sul para um dia bastante especial. Não terá o encontro presencial, mas haverá a transmissão de uma missa a partir das 19h30, direto do Seminário Diocesano Nossa Senhora Aparecida, para que as zeladoras e zeladores possam acompanhar esse momento também. Em seguida, a gente amplia esta informação aqui no programa Ponto de Encontro. Lembrai-vos, ó Puríssima Virgem Maria, que jamais se tenha ouvido que deixasseis de socorrer e consolar a quem vos invocou, implorando a vossa proteção e assistência. Assim, pois, animado com igual confiança, como a Mãe Amantíssima, ó Virgem das Virgens, a vós recorro, de vós me valho. Gemendo sob o peso de meus pecados, humildemente me prostro a vossos pés. Não rejeiteis as minhas súplicas, ó Virgem de Caravaggio, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar a graça que vos peço. Amém.
O programa Ponto de Encontro já está de volta com você aqui pela TV Canção Nova, Rio Grande do Sul. É o nosso espaço semanal com as notícias, as informações e os principais acontecimentos da nossa Diocese de Caxias do Sul, que você acompanha, você vê aqui pela TV Canção Nova, Rio Grande do Sul. O Encontro Diocesano das Zeladoras e Capelinhas na Diocese de Caxias do Sul sempre foi um evento muito aguardado ao longo do ano. Ele ocorre sempre no dia 12 de outubro, o dia da Padroeira do Brasil, no Seminário Diocesano Nossa Senhora Aparecida. Em 2020, seria realizada a 40ª edição do encontro. 40 anos do encontro das zeladoras e zeladores de capelinhas da nossa diocese. Porém, em função do momento em que nós estamos vivendo, a Diocese de Caxias do Sul, junto com a equipe de formação, decidiu não promover o encontro presencial, mas terá um momento virtual. Uma missa será celebrada às 19h30 do dia 12 de outubro na capela do Seminário Diocesano Nossa Senhora Aparecida. É a oportunidade que as zeladoras têm para se conectarem por meio das redes sociais, dos canais da Diocese de Caxias do Sul, nesse momento todo especial. A Santa Missa será presidida pelo Bispo Diocesano Dom José Gislon. O padre Gustavo Predebon, que integra a equipe de formadores da nossa Diocese de Caxias do Sul, faz o convite para esse momento e também fala da importância do dia 12 de outubro, enfim, das zeladoras e capelinhas e o trabalho que elas realizam. Olá, tudo bem? Saudações a todos. De fato, neste próximo dia 12, nós não faremos o encontro presencial no Seminário Aparecida, porém nós também queremos marcar a data. Coincidentemente, são os 40 anos desta nossa bonita festa que nós reunimos as zeladoras de capelinha. Então, por isso, nós também como diocese, nós pensamos em fazer uma missa transmitida pelos meios de comunicação, pela internet, para marcar este dia e para celebrar e com certeza pedir que Nossa Senhora possa nos acompanhar neste momento, que não é um momento muito fácil na nossa história, mas com certeza que ela está nos protegendo com o seu manto. O encontro das zeladoras e capelinhas sempre foi um momento muito forte na vida, na caminhada da diocese. Nesse ano ele será virtual com a celebração da missa às 19h30 no Seminário Aparecida. Isto mesmo, será virtual, né? Claro que nos uniremos em comunhão espiritual, em oração espiritual, e será transmitida através do YouTube, Facebook, Instagram da Diocese de Caxias do Sul, que a gente já convida desde já a poder acessar, né? A gente sabe que hoje cada vez mais pessoas têm acesso a estes meios e também por este meio a Palavra de Deus chega a muitos corações. Mas para nós é importante não deixar de celebrar, não deixar passar em branco essa data. De que forma vocês da equipe de formação, juntamente com o Seminário Aparecida, o Padre Jones Bonato, estão organizando esse momento, enfim, todo esse dia especial virtual? Sim, normalmente sempre os seminários e os seminaristas estão juntos na construção do encontro, porque normalmente também é um momento importante para as zeladoras perceberem a presença e a atuação dos nossos queridos seminaristas, né, que também tanto recebem delas, né, através da moedinha, das orações, enfim, da lembrança, né, das vocações. E nós, então, juntamente com o bispo e com os seminários, nós estamos programando este dia, esta missa, para que seja um momento de fé e espiritualidade, para que mesmo com a pandemia a gente não deixe de rezar neste dia que é tão importante para nós brasileiros, né, o dia de Nossa Senhora Aparecida. Fica o convite então para que as zeladoras também possam acompanhar de suas casas pelas redes sociais no dia 12 de outubro a partir das 19h30. Não estarão presentes, mas estarão unidas virtualmente. Sim, também em primeiro lugar dizer unidas na oração, né, que é muito importante, e já estão com certeza unidas na oração e também unidas virtualmente através dos meios de comunicação. A gente sabe que cada vez mais
mais pessoas vão aderindo e vão utilizando das redes sociais também, né? A gente poderia dizer que as pessoas de mais idade não, mas a gente vê que cada vez mais pessoas vão se unindo nos meios de comunicação virtual. Então, por isso, nós também quisemos celebrar e transmitir esta missa, né? Como tantas outras já estão sendo celebradas e transmitidas virtualmente, a gente também vai celebrar com as zeladoras, né, para agradecer e rezar junto com elas neste dia. A visita domiciliar das capelinhas na Diocese de Caxias do Sul foi implantada há muitas décadas. Teve o seu primeiro projeto junto à Catedral Diocesana Santa Teresa d'Ávila e logo foi ampliado para muitas paróquias. Hoje, a visita das capelinhas acontece em todas as paróquias e comunidades da Diocese de Caxias do Sul. O padre Gustavo Predebon destaca a importância do trabalho das zeladoras e dos zeladores e capelinhas na manutenção das obras vocacionais da nossa diocese. Bom, este trabalho é de fato um trabalho muito longo, já há muito tempo, e tudo aquilo que hoje a gente pode realizar na formação dos futuros padres vem muito com a ajuda que as capelinhas, através das zeladoras, realizam nas famílias. Não só isto, creio que é muito importante também a oração que muitas das zeladoras fazem, porque as zeladoras, quando vêm no encontro, no seminário, quando vinham, né, elas viam lá os seminaristas, viam a cara de cada um deles, os padres que atuam junto aos seminários, e tudo isto faz com que se fortaleça esse vínculo, né, essa ajuda mútua. E nós também, com certeza, rezamos pelas zeladoras de capelinha. Dizer que esta é uma das grandes formas que na Diocese nós temos para sustentar a obra das vocações, né, através do encontro de zeladores de capelinha, através das capelinhas que passam. Também uma coisa que é bem importante, gostaria de ressaltar também aqui, Adamate, que nós temos, através das zeladoras de capelinha, assim, um alcance e uma atuação muito bonita da nossa igreja na vida das famílias, porque para muitas famílias que às vezes não têm um contato direto com o padre ou com a comunidade, a zeladora é aquela que vai na sua casa, que leva a capelinha, que leva uma mensagem, uma guirlanda, né, no Natal, ou enfim, em tantos momentos durante o ano, a zeladora entra em contato com as famílias. Por isso a zeladora também se torna um rosto da igreja para aquelas famílias. Hoje, nos contextos aí de muita mudança, migração, né, como é importante as zeladoras poderem chegar também à casa daqueles que são novos no bairro, na cidade, para poder oferecer assim, um apoio, a presença da comunidade, assim, uma ajuda. Por isso, o trabalho da zeladora é muito bonito e é muito importante, né? E nós também queremos, nesse dia, celebrar tudo isso. E o trabalho da zeladora não é um trabalho fácil. Por isso, nós estamos também sempre rezando e colocando as intenções das zeladoras junto, né? Porque elas realizam um trabalho muito bonito. Na verdade, as zeladoras têm esse papel bonito de levar a presença de Maria na vida das pessoas e, acima de tudo, acolher as pessoas. Ou seja, seguindo esse exemplo de Maria, que é a mãe que acolhe. Isso aí. É um papel muito bonito. Por isso, a nossa igreja tem um grande rosto materno, que é o rosto do cuidado, do carinho, que também vai se revelar também através desse trabalho das zeladoras de capelinha. Por isso, esse dia é muito especial para nós e a gente quer juntos celebrar, rezar e pedir que sempre Deus dê força, saúde e dê muita força para que continuem realizando esse trabalho das zeladoras de capelinha. Para concluirmos, deixe uma palavra às zeladoras também de motivação no seu trabalho, no seu dia a dia, porque elas estão em contato com muitas famílias, agora retomando também em função da própria pandemia, e as zeladoras, assim como Maria, precisam semear a esperança. Sim, então gostaria de dizer a você, querida zeladora, querido zelador de capelinha, que tem feito um trabalho, por vezes, muito difícil, mas um trabalho muito bonito e muito importante. Você sabe que a presença de Maria nas nossas casas, nas nossas famílias, é muito importante. Por isso, nós queremos te agradecer, em nome também da Diocese, em nome de todos os trabalhos que estão relacionados a isso, e dizer que nós rezamos por você e continue rezando por nós, porque, com certeza, através da sua ajuda,
muitos bons padres atuam depois nas nossas comunidades. Nosso muito obrigado e a nossa oração por você, querida zeladora, por você, querido zelador de capelinha. Muito obrigado. Obrigado, Padre Gustavo Predebon, da equipe de formação da nossa Diocese de Caxias do Sul, reforçando o convite, então, para a programação especial, a Santa Missa, que será celebrada no dia 12 de outubro, o dia em que ocorreria presencialmente o 40º encontro das zeladoras e capelinhas e zeladores e capelinhas da nossa Diocese. Não haverá o encontro presencial, mas haverá, então, um momento virtual, a Santa Missa, transmitida pelas redes sociais da nossa Diocese de Caxias do Sul. E também para destacar ao término do nosso programa, a Catedral Diocesana Santa Teresa d'Ávila já está com todo o seu cronograma, todo o seu calendário de festejos da padroeira Santa Teresa d'Ávila. O dia de Santa Teresa é o dia 15 de outubro. O momento especial, o domingo, dia 18 de outubro, haverá então a celebração de uma missa festiva na Catedral Diocesana como ponto de encerramento dos festejos da padroeira da Catedral Diocesana Santa Teresa d'Ávila e também padroeira da cidade de Caxias do Sul. O programa Ponto de Encontro, edição de hoje, vai chegando ao seu final. Quero convidá-los para prestigiarem todos os domingos, às 11 horas da manhã, a Santa Missa, que a TV Canção Nova transmite ao vivo, direto do Santuário Diocesano de Nossa Senhora de Caravaggio. É o nosso momento de fé, de oração, de igreja doméstica na nossa casa. E também você que acompanhou esse programa e gostaria de assisti-lo novamente, a Canção Nova lhe proporciona isso. Vá no YouTube, acesse o Canção Nova Play e você terá a oportunidade de assistir esse programa quando tiver disponibilidade de tempo. Ficamos por aqui com a edição de hoje do nosso programa. Muito agradecido a todos vocês que nos acompanharam. Desejo uma excelente semana e que Nossa Senhora de Caravaggio continue marcando presença na minha, na sua, na nossa vida, nos abençoando, nos protegendo e nos motivando nesta caminhada de fé e de esperança. Nossa Senhora de Caravaggio, rogai por nós. Lembrai-vos, ó Puríssima Virgem Maria, que jamais se tem ouvido que deixasseis de socorrer e consolar a quem vos invocou, implorando a vossa proteção e assistência. Assim, pois, animado com igual confiança, como a Mãe Amantíssima, ó Virgem das Virgens, a vós recorro, de vós me valho, gemendo sob o peso de meus pecados, humildemente me prostro a vossos pés. Não rejeiteis as minhas súplicas, ó Virgem de Caravaggio, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar a graça que vos peço. Amém.